Você atende ou pretende atender com terapias holísticas, mas tudo que você sabe é aplicar as técnicas que você já aprendeu em cursos? Saiba que essa é a fórmula para o fracasso. Os resultados positivos só vêm quando você olha muito além da técnica. Mas fica calma que eu estou aqui para te ensinar o caminho para você fazer o melhor uso possível das técnicas que você já conhece. Mas você vai fazer isso de uma forma totalmente nova, totalmente sua, usando os seus potenciais a seu favor. Para você realmente ser excelente e conseguir conquistar mais clientes e quem sabe até, talvez seja isso que você esteja procurando, conseguir realmente viver do seu trabalho como terapeuta holística. Eu sou a Vivian. Eu sou terapeuta holística. Eu trabalho com uma técnica própria que eu mesma desenvolvi, que é hoje uma das técnicas mais completas que existe no mundo, chamada Reset Quântico. Essa técnica foi desenvolvida por mim para que as pessoas tenham resultado no menor tempo possível. Os resultados delas são praticamente imediatos e geralmente elas só fazem uma única sessão para resolver as questões que elas trazem para esse trabalho. E a minha agenda está sempre lotada por causa da efetividade dos meus trabalhos e também por um outro probleminha que você pode me ajudar a resolver, que é o fato de não existirem muitos profissionais que entendem uma forma realmente efetiva, que sabem aplicar uma forma realmente efetiva para que as pessoas consigam resolver as suas questões. Realmente tem muitos profissionais no mercado, tem muita gente oferecendo terapia holística por aí. Mas. A maioria não tem uma grande efetividade nos seus atendimentos. Muitas vezes a pessoa realmente quer fazer isso, mas ela não consegue transformar realmente a vida das pessoas. E é por isso que eu resolvi contar nesses vídeos aqui como eu cheguei nessa excelência, porque afinal eu tenho um número limitado de pessoas que eu consigo atender. E eu percebi que se outros terapeutas holísticos souberem o que eu sei, eles vão conseguir. Realmente ajudar muito mais gente, aquelas pessoas que muitas vezes eu não consigo atingir diretamente. E o que eu quero é que você possa ter atendimentos tão eficazes e tão transformadores quanto os que eu faço hoje. Quando eu comecei a atender, eu fiz um curso de apometria básico e eu achava que somente pegar aquela técnica e aplicar nas pessoas já ia ajudá-las, porque basicamente foi mais ou menos isso que eu aprendi no curso. Eu tinha ali o meu script montado para não esquecer de nenhum detalhe, de aplicar realmente a técnica tudo certinho, coisa por coisa, para não esquecer nada. E eu achava que estava tudo muito bom. E eu achava que estava bom porque muitas pessoas realmente conseguiam ter resultados. Elas elogiavam, elas melhoravam, elas se sentiam muito bem no dia seguinte e depois de alguns dias. Mas tinha alguma coisa errada que eu não conseguia naquele momento ainda perceber simplesmente porque eu estava somente aplicando os conhecimentos que eu tinha adquirido no curso. E eu fui perceber só no trajeto, né? Só no caminho que eu fui vendo que tinha alguma coisa errada. E uma das coisas que eu percebia é que as pessoas melhoravam durante um tempo e passava um tempo elas acabavam precisando de ajuda ou naquele mesmo problema ou até em outros problemas, que tinham sido gerados por causa daquele outro problema que não tinha sido resolvido totalmente. E já no primeiro mês que eu estava atendendo, esse padrão ficou muito claro para mim. Eu percebia que todo mundo gostava, todo mundo elogiava, mas aquilo não durava muito tempo. E o motivo era que as pessoas retornavam para suas rotinas anteriores, elas continuavam agindo da mesma forma que elas agiam antes de terem sido atendidas. E isso acontecia porque elas já estavam condicionadas a viver daquela forma, e como elas não percebiam. Que elas estavam fazendo uh, coisas erradas, tendo atitudes erradas no seu dia a dia, que estavam fazendo com que elas tivessem aquele resultado ruim ou com que elas retornassem ao problema que elas estavam anteriormente, impreterivelmente, em algum momento elas acabavam retornando à dor anterior. Essas pessoas já estavam condicionadas a viver de uma determinada forma. Fazia anos, décadas que elas agiam sempre da mesma forma. E quando a gente age sempre da mesma forma, a gente não consegue, obviamente, obter resultados diferentes do que aqueles que a gente já estava tendo. E não é culpa delas. O padrão que elas vêm trazendo, né, que elas vão adquirindo com o passar da vida, ele se torna involuntário. A pessoa age daquela forma, só que ela não percebe que é aquilo que está causando o problema, ela acha que está tudo certo, ela está vivendo a rotina normal dela. Para facilitar o entendimento de vocês, eu vou fazer algumas analogias aqui. A primeira é: quando uma pessoa é criança, ela está ainda engatinhando ali, ela vai aprender a andar. Ela primeiro vai lá e vai meio torta, vai meio caindo, muitas vezes cai. Ela não entende ainda a mecânica de colocar um pé na frente do outro, de manter o corpo reto, né, de ter um equilíbrio. Então ela vai na tentativa e erro ali, se adaptando até ela conseguir ter um equilíbrio e aprender a andar. Depois de um tempo, quando a criança tem lá 3, 4, 5, 6 anos, ela já está correndo em cima do sofá, né? ela já não precisa nem de uma, de uma superfície plana, ela já está pulando por aí e ela não está mais pensando que ela vai cair. Ela não está mais pensando que eu tenho que equilibrar o meu corpo assim, não é mais para cá, é mais para lá, o peso do meu corpo eu tenho que colocar todo ele em cima das minhas pernas. Quando eu puser uma perna para frente, a outra perna tem que estar tá com um apoio. Ela não precisa ficar pensando em nada disso. Ela faz isso involuntariamente, automaticamente. Outro exemplo é andar de bicicleta. Quando você está aprendendo a andar, né, você fica com medo, você não sabe se você pedala ao mesmo tempo que você está equilibrando e muitas vezes cai, tem que colocar rodinha. Então você precisa prestar muita atenção naquilo que você está fazendo para que você consiga fazer corretamente. E depois de um tempo aquilo se torna, se torna automático e aí você não precisa mais pensar nisso. A mesma coisa do carro, a analogia que eu gosto mais é a do carro, porque o carro tem muita coisa que a gente tem que pensar. E quando você talvez tenha ido aprender a dirigir a primeira vez, eu, por exemplo, aprendi a dirigir na autoescola, ninguém me ensinou antes, né? Tem muita gente aí que os pais vão, vão ensinar, né? Sem que faça as aulas mesmo para aprender. E para mim, sentar ali, lembrar de tudo, Arrumar o retrovisor, colocar o cinto de segurança, e aí eu vou pôr a marcha. Tem que mudar a marcha, tem que reduzir a marcha, né? E, senão o carro afoga, aí você tem que medir ali a embreagem para você fazer uma rampa, você tem que dar seta, você tem que ligar o, o limpador, você tem que é, olhar todos os espelhos. Pode atravessar um pedestre, tem o sinal. Fiquei cansada só de falar. Mas se você aprendeu a dirigir, Hoje você simplesmente entra no carro, senta lá e sai dirigindo. Você não está mais prestando atenção em todas essas coisas que você faz. E você tem que fazer, você está fazendo, mas você não precisa perceber conscientemente, você não precisa é, ter, dar um comando, falar agora eu vou mudar a marcha. Você simplesmente vai mudar a marcha. E como a nossa vida cotidiana é a mesma coisa? Hoje você pode ter aí 30, 40, 50, 60 anos e você nunca mais parou para pensar na dinâmica de como andar. Como andar numa bicicleta. Você vê uma bicicleta aí, se você aprendeu já em algum momento a andar de bicicleta, você monta na bicicleta e anda. Você não fica pensando no que você tem que fazer. A mesma coisa para dirigir um carro. E aliás, essa analogia do carro é uma prova irrefutável de que a gente realmente vive muito no automático, e que a gente faz diversas, não são uma ou duas coisas, são muitas coisas involuntariamente. E ainda que a gente não saiba, essas ações inconscientes, elas estão interferindo profundamente na nossa experiência aqui. Elas estão, a gente querendo ou não, direcionando a gente para algum lugar. E aquela pessoa que está procurando ajuda com o terapeuta holístico, ele é exatamente como o motorista do carro que já se acostumou a viver daquela forma, a fazer sempre as mesmas coisas, a tomar sempre as mesmas decisões, a reagir a tudo que está acontecendo ao redor dele das mesmas formas de sempre. Ele acostumou a viver a vida de uma forma que está muitas vezes prejudicando ele, mas ele está apenas dirigindo, ele está só. Direcionando a vida dele sem perceber que ele está fazendo isso. E o resultado dele está fazendo isso involuntariamente é o resultado que levou ele até procurar você para resolver algum problema emocional, alguma dor, algum sentimento, né? alguma desordem que está acontecendo aí no corpo físico, mental, espiritual dele. E aí você faz o atendimento perfeito. Você aplica todas as técnicas, como eu fazia lá com o meu script. Tudo certinho, tudo bonitinho. Você manipula as energias sutis dele, você, sei lá, alinha os chakras, você trabalha as crenças dele, você faz uma limpeza lá dos obsessores e tudo mais. Está ótimo, né? Você ajudou ele a se sentir melhor naquele momento ali. Mas você não sabe o que ele vai fazer depois, quando ele sair ali do seu consultório, sair do seu atendimento online, que seja. Para retornar à vida cotidiana, aos padrões de comportamento dele, ao comportamento automático que está ali gravado no subconsciente dele. Então ele vai melhorar com o seu atendimento, mas gradativamente ele vai voltando ao estado anterior, justamente porque ele continuou vivendo a vida da mesma forma que ele vivia antes. E aí passa um tempinho, o seu atendimento, que foi ruim, o seu tra tratamento que não teve efetividade, a sua técnica que não estava boa, não. Na verdade, são os padrões de comportamento dele que levaram ele a ter o retorno daquele problema ou até aquele problema e mais um pouco. Eu vou dar um exemplo prático aqui para ficar mais fácil de vocês entenderem. Vamos supor que tem uma mulher que ela vai procurar você, né, para fazer um atendimento holístico. Porque ela está lá com problemas no casamento dela. Ela não sabe se quer separar, não sabe se ainda gosta. Ela está sentindo que o marido está distante, que a relação esfriou, ela não sabe mais se ela gosta dele ou se ele gosta dela. E ela vai lá para fazer um tratamento holístico. Você vai lá, realinha ela, você remove possíveis obsessores, você deixa ela num estado é, energético perfeito com os chakras alinhados, com a cabeça, com a mente limpa. E aí ela volta para casa dela. Chega lá na casa dela, às vezes isso aí é muito imediato. Ela fala não, realmente eu estava equivocada. Meu marido é maravilhoso. Ainda bem que, que ele se casou comigo, né? Ele é uma pessoa trabalhadora, ele é bom. Né, eu estou mais apaixonada do que nunca. A nossa relação está melhorando. Eu estou tratando ele melhor e etc. Ela faz ali umas mudanças que foi o que ela percebeu que ela poderia fazer. E aí ela começa a fazer essas mudanças, e ela tá feliz da vida. Aí passa um pouquinho, um mês, dois, algum tempinho, ela tá de novo com os mesmos problemas. De novo ela tá com raiva do marido, ela já não sabe se gosta e de novo eles estão com a relação fria. Ah, eles estão tentando ainda, mas ele ela não sente nem atração por ele, não tá legal, realmente não tá bem. E ela volta lá para te procurar de novo e vai de novo e faz aquele alinhamento e de novo ela ah, eu tô bem de novo, nossa, que bom, né? E ela vai lá de novo, começa a tratar o marido melhor e tal, e fica esse vai e volta. Por que que isso tá acontecendo? Por que que essa pessoa tem a sensação de que ela faz um negócio que melhora e depois ela fala, você deve ouvir muito essa, essa frase, né? Voltou tudo. Por que será que isso tá acontecendo? E aí pode ser nesse momento que o terapeuta começa a ficar inseguro. Ele começa a duvidar de si mesmo, ele começa a pensar que ele não é bom o suficiente, como ele não está dando o resultado que deveria. Às vezes a pessoa começa a reclamar também. Aí ele começa a dar desconto, aí ele começa a dar sessão a, a, é, plus, né, da sessão a mais e, enfim, chega naquela parte que é a pior de todas, que é a pessoa fica até feliz que aquela pessoa tá sempre voltando, porque assim ela tem um atendimento recorrente. Ela tem ali uma pessoa que ela sempre vai estar tá atendendo de novo e ela vai estar tá ganhando outra vez. E esse é o pior pensamento que um terapeuta pode ter. Mas esse assunto para um outro vídeo, vamos voltar aqui ao assunto que eu estava falando antes. Por que é que essa pessoa fica tendo recaídas, né? Porque que fica voltando? Porque que o seu tratamento acaba não sendo realmente efetivo? Resolveu de vez aquele problema? A primeira coisa é porque a pessoa está envolvida emocionalmente. Quando a gente está envolvido emocionalmente em qualquer situação que seja, o que acontece? A gente sempre vai puxar a sardinha para o nosso lado. Nós vamos ver Aquilo que a gente sente, aquilo que a gente acredita, então a gente nunca vai perceber o todo, a gente não vai perceber o outro, né? O que será que está fazendo é, o outro agir assim comigo? É, o que está fazendo meu casamento esfriar? A gente não vê isso. E não é por mal, não é que a pessoa, ah, ela é egoísta, ela não reconhece. Não é. É que sempre a gente tem o nosso viés, né? Você está defendendo o seu ponto. Então, ao defender o seu ponto, a, o que você mais vai tentar fazer né, é colocar para cima, né, pra colocar à mostra, aquelas coisas boas que você faz, aquilo que você está fazendo de certo. E muitas vezes aquilo que você está errando vai ficar escondido. E aí, obviamente, aquela pessoa não vai conseguir ver onde ela está errando e por isso ela não vai corrigir aquele comportamento. E a segunda coisa é que as pessoas estão realmente no automático. Elas estão agindo como motorista de carro, elas estão vivendo o cotidiano delas de uma forma que elas já estão acostumadas. Então, quando acontece a situação X, ela sempre age da forma X. E quando acontece a situação Y, ela age da forma Y. Só que isso é um problema, porque muitas vezes é a reação dela àquela situação que está fazendo com que o problema seja gerado. E como ela continua tendo a mesma atitude, ela vai continuar tendo o mesmo resultado e com o tempo ela vai acabar voltando naquela situação. De novo, voltando à historinha dessa mulher que estava com problemas. Com o marido, só para gente exemplificar também, ela saiu super bem do atendimento. Só que ela chegou em casa e fez algumas mudanças, né? Ela começou a tratar o marido um pouco melhor, ela começou é, a ser mais amorosa com ele. E isso deu uma melhorada na relação, né? Ela chegou lá agradando e tal, então eles foram ficando. Bem juntos. Agora nossa, me deu até vontade de ter filhos, né? Me deu até até vontade de melhorar ainda mais essa, essa relação. Só que com o tempo, existem as atitudes que ela sempre toma, e as atitudes que o marido sempre toma, e ela vai continuar agindo da forma como ela estava acostumada a agir. Então, o marido sempre joga a toalha molhada em cima da cama e ela fica da vida só que ele foi pro trabalho ela não teve nem tempo de reclamar com ele ela foi lá e teve que pegar a toalha né e pendurar a toalha aí o marido tem algumas atitudes que às vezes ela não gosta ah ele gosta às vezes de beber ou ele, ele chegou mais tarde do trabalho ah ele não me oferece ajuda aqui no dia a dia da casa e eu fico sobrecarregada e ele nem para me perguntar se eu estou precisando de alguma coisa então essa pessoa, ela começa a ter as mesmas coisas, as mesmas reações que ela tinha e automaticamente ela vai voltando a energia que ela estava anteriormente. E com isso, essa pessoa vai voltar a ter o problema e uma hora ela vai falar assim, nossa meu marido, realmente eu quero separar, eu não aguento mais isso. Só que o problema não é esse. O problema não é o marido que ela quer separar, que eles não estão bem. O problema são as coisinhas do dia a dia que vão incomodando ela. Às vezes, um probleminha que aconteceu que ela não chegou para o marido e falou. Né, coisas mágoas que ela vai guardando, ressentimentos, coisas que deixam ela nervosa e ela não resolve. E aí a, a, a situação da relação começa de novo a se desgastar. E aí, logo, ela está com o problema novamente. Só que. Pô, eu sou terapeuta, eu não vou ficar indo na casa da pessoa, né? eu não vou estar tá lá né, do lado com um caderninho anotando tudo que ela está fazendo de errado para falar para ela. Obviamente que você não vai fazer isso. Só que nós, como terapeutas, né, o nome terapeuta holístico significa uma pessoa que cuida das outras pessoas, né, terapeuticamente, e ela cuida como um todo. Então, você tem que olhar o global, você tem que perceber essas nuances. Nós temos que ser treinados para perceber essas nuances. E como você faz para tirar isso da pessoa? Você tem que buscar a informação através daquilo que ela está te contando. E aí você vai coordenar. Né? E foi assim que eu consegui otimizar o meu trabalho, porque muitas vezes eu fazia o trabalho para aquelas pessoas e elas ficavam bem. Só que, como elas não tinham uma orientação sobre a forma como elas tinham que, que agir depois, que elas tinham que se observar, que elas tinham que perceber as coisas erradas que elas estavam fazendo. É claro que não dá para ir lá pessoalmente, mas a pessoa que está comprometida com a mudança, que ela, que ela quer realmente melhorar, se você dá uma orientação, é igual um médico prescrever ali uma medicação. Ele não te fala para tomar X tempo à toa, ele te fala para tomar X tempo porque é o tratamento que é necessário. Então, se você dá uma orientação para essa pessoa, para que ela consiga manter isso lá na casa dela, como o médico oferece, ah, um, um medicamento, uma vitamina, alguma coisa que você vai ter que tomar, e isso vai depender, é claro, só daquela pessoa. Seguir isso, mas é nossa obrigação, até, tá? Eu falo que é obrigação, porque se nós estamos cobrando por um atendimento, nós temos a obrigação de oferecer o melhor possível para aquela pessoa, né? então é nossa obrigação oferecer também. Informações para que essa pessoa possa fazer as mudanças. Se ela não fizer, aí já é a parte dela. Mas você tá aí é, se empenhando para que ela possa ter essa informação e possa co conseguir usar isso no dia a dia dela, para que ela possa né, resolver essa questão de uma vez por todas. Senão, essa pessoa vai ficar como, como se ela tivesse contratado uma faxineira, aí ela saiu para trabalhar, não tá em casa e quando ela volta. A casa é para estar tá limpa, né? Porque a faxineira limpou. Só que ela não percebeu que lá fora ela pisou numa poça cheia de barro e ela está com os pés sujos. Aí ela anda na casa inteira né? vai lá no quarto, vai na, na cozinha, vai no banheiro e tal e suja a casa inteira. Só que ela não percebeu que ela estava com os pés sujos. Aí de repente ela olha para chão e fala: Meu Deus, a minha casa está imunda. Aí ela vai lá e vai falar: Poxa, a faxineira não limpou direito. Né? O meu marido entrou com o pé sujo, já foi o cachorro que fez isso? Se ela não perceber as ações que ela está tomando, que foi ela que ajudou que aquela situação acontecesse, ela nunca vai melhorar. Ela vai continuar com essas ações inconscientes né? e ela não vai conseguir resolver o problema dela nunca. E como você não deu essa orientação, se você não der essa orientação para ela, muitas vezes ela não vai se ligar. Porque os terapeutas somos nós, nós é que estudamos esses comportamentos, nós é que temos que orientar para que a pessoa possa se perceber. Elas muitas, muitas vezes não estudaram sobre tudo isso, elas não sabem que elas estão agindo errado. Então é nossa função poder informar isso tudo para elas. Então a gente tem que ir realmente muito além da aplicação dessas técnicas. A gente tem que ir mais a fundo, trabalhar realmente como um todo, holisticamente, aquela pessoa e orientar que ela observe as suas próprias ações, que ela perceba aquilo que ela pode melhorar para que ela não tenha os mesmos resultados. Se a gente fizer a mesma coisa, não tem como a gente ter um resultado diferente. Isso é uma coisa muito óbvia e é uma coisa que qualquer pessoa consegue compreender se você expuser isso para ela da forma correta. Não é porque esse cliente está voltando para tentar de novo né, que você tem que simplesmente achar ok. E, e continuar agindo da mesma forma. Você precisa ir adaptando a técnica, que é aquilo que você aprendeu, que você está usando como uma ferramenta para ajudar aquela pessoa, mas, mas você tem que adaptar essa técnica ao que cada pessoa precisa. Porque senão, uma hora essa pessoa pode até começar a falar mal de você, ou ela pode simplesmente parar de ir e você nunca ficar sabendo o que, que aconteceu, por é que o seu atendimento não foi legal, por é que ela desistiu de você. E eu estava falando ali no começo que os meus atendimentos são efetivos. Muitas vezes a gente resolve o problema da pessoa já na primeira sessão que ela faz. E aí você pode estar tá pensando, pô, mas aí eu perdi o cliente. E não é verdade, porque a vida das pessoas continua. É, tendo uma série de situações e eu tenho muitas pessoas que fazem o trabalho, resolvem tudo, mas mesmo assim de vez em quando elas voltam porque surgiram novas questões na vida delas, que elas precisam trabalhar. E sempre que elas precisam de alguém que elas sabem que realmente vai conseguir entender e resolver o problema delas, elas vêm até mim. E isso é muito bom até para você conseguir se direcionar para uma carreira mesmo, para você se tornar uma profissional de terapia holística. A missão do terapeuta holístico é realmente trazer uma expansão de consciência, aliviar as dores das pessoas, fazê-las viverem, conseguirem viver o potencial máximo delas. A gente tem que ajudar as pessoas a modificar os padrões e ali buscar o que tem de melhor dentro delas. E quem recebe esse chamado para trabalhar com as terapias holísticas, energéticas, e espirituais, como eu recebi e talvez você também tenha recebido, Sabe que o nosso negócio não é simplesmente viver de terapia, né? a gente conseguir ganhar o suficiente para a gente apenas viver disso. Nós temos uma missão que é muito maior, que é de melhorar realmente a vibração, a energia desse planeta, transformar realmente a vida das pessoas. E para que seja a nossa atitude, né? a nossa ação como terapeuta seja condizente com isso tudo, a gente precisa realmente ir a fundo e realmente ajudar a pessoa a resolver o problema e não simplesmente ficar ali dando doses homeopáticas para que ela fique melhor um tempo e depois se perca de novo. A técnica é só uma das ferramentas que você pode usar nos seus atendimentos e talvez a técnica nem seja a mais importante. A gente vê aí, tem muita gente que é benzedeira, às vezes a pessoa é semi-analfabeta. E ela consegue fazer trabalhos energéticos e espirituais sem nunca ter tido nenhum tipo de estudo. Então, na verdade, a técnica não é a, a coisa mais importante. O mais importante é a gente estar tá fazendo aquilo realmente com amor, com dedicação e procurando realmente as soluções para resolver as questões dos clientes. Tem vários terapeutas e também aspirantes a terapeutas por aí que têm um calhamaço de diplomas. Mas muitas vezes não consegue viver disso, não consegue obter sucesso, não consegue clientes mesmo para conseguir atender e viver da terapia. Então eles ficam trabalhando com outra coisa e às vezes fazem isso só como um complemento de renda, ou mesmo fazem apenas para si mesmos, para os familiares, para os amigos, e às vezes nem cobram para poder fazer isso. Só que eles estão perdendo muitas vezes a oportunidade de realmente viver a missão deles. Se eles conseguissem deixar uma outra atividade e realmente viver daquilo que é a missão deles, daquilo que eles vieram para fazer aqui nesse planeta, com certeza eles conseguiriam muito mais sucesso, conseguiriam ser muito mais felizes e conseguiriam realmente cumprir a missão que vieram executar aqui. E é por isso que eu estou aqui. Para ensinar você, terapeuta holístico, a encontrar o caminho para fazer o melhor uso possível das suas capacidades e das técnicas que você já conhece, você não precisa ficar fazendo mais especializações em outras técnicas para você conseguir o sucesso que você busca. Eu consegui fazer isso. De uma forma totalmente nova, totalmente minha, adaptada às minhas características e aos potenciais melhores que eu tenho. Você vai usar os seus melhores potenciais a seu favor para você conseguir ajudar as pessoas da melhor forma possível. E aí você não vai precisar ter isso só como um hobby é, ou como um complemento de renda. Se essa for realmente a sua missão de trabalhar com terapias holísticas, de ajudar as pessoas. Talvez você esteja nesse momento aí perdendo a oportunidade de viver sua missão. Tantas pessoas vivem a vida inteira buscando, querendo entender qual, qual a missão delas aqui nesse planeta e não conseguem. Talvez você já tenha encontrado a sua, só que você não está utilizando, porque você está somente aplicando técnicas, ao invés de você realmente ir a fundo no problema da pessoa que você está atendendo para poder ajudá-la e assim também se tornar um terapeuta de sucesso. E aí, o que eu contei aqui fez sentido para você? Isso te ajudou? Você lembrou de alguém aí que é um terapeuta também e que você sabe que pode ser ajudado por essa informação aqui? Então já vai lá e compartilha. Conta para mim o que você achou desse vídeo. Conta para mim a sua experiência aqui embaixo, que eu vou adorar conhecer melhor você. E vamos juntos construir um mundo melhor, com uma energia elevada e cumprir também a nossa missão aqui nessa terra. Deixa o like aí, compartilhe e nós nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.